Tiago dos Santos Chaus, de 26 anos, morreu no local do acidente. De acordo com informações, ele era o motorista do Gol, também ocupado por mais dois jovens. Um sofreu ferimentos e o outro nada sofreu e chamou socorro. O Gol placas de Pato Branco saiu da pista, caiu numa ribanceira e bateu contra árvores. Socorristas do SAMU e do Corpo de Bombeiros estiveram no local para socorrer as vítimas. O corpo do motorista, após perícia da criminalística, foi recolhido pelo IML de Pato Branco. O acidente ocorreu na PR-562, no trecho que liga Coronel Vivida a Honório Serpa, no final da tarde do domingo.